Amigos e amigas do futebol pernambucano, muito boa noite, muito bom dia, muito boa tarde, porque não sei que horas vocês vão estar vendo esse vídeo. Galerinha ligada na TV Rugido, eu, Enderson Araújo, estou de volta para trazer informações do Leão da Praça da Bandeira, do rubro negro mais querido do Brasil. É por isso que eu já vou te fazer um pedido, tá? Deixa o like, meu irmão. Senta o dedo no like aí, compartilha esse vídeo nos grupos de WhatsApp. Vamos embora, hein? Menos de 100 likes nesse vídeo aí, não dá pra aceitar. Olha, hoje eu quero trazer polêmica. É pimenta, meu amigo, isso. É pimenta no mocotó de Dona Maria. Isso aí, sabe por quê? O Laércio Guerra, isso, Laércio Guerra, ex-dirigente do Sport, né, dono do Retrô, chegou aí a soltar uma polêmicazinha aí, dizendo que ia ganhar do Sport, né, na temporada 2022. E vamos ver aí como é que foi essa parada, né, mas depois da vinheta, tá? A vinheta vem e eu volto para daí a gente falar sobre isso. Demais, torcedor, mas vou te pedir mais uma vez, senta o dedo no like, tá bom? Olha, seguinte, no vídeo de hoje a gente vai falar aí do Laércio Guerra, né? Quem lembra do Laércio Guerra, né? O Laércio Guerra chegou a ser dirigente do Sport, né? Foi membro do conselho. Laércio Guerra, que se diz ser Sport de coração e Retrô por opção, ele que é dono aí do Retrô, né? O clube de Pernambuco. E o Laércio Guerra, né, pro Ney Silva aí nos seus stories, chegou a polemizar, né, dizer que nessa temporada agora aí de 2022 no Campeonato Pernambucano, né, iria vencer aí no Sport, Náutico, né, e o Santa Cruz, entendeu? E podia cobrar ele ou zoar ele caso isso não viesse a acontecer, né? Isso daí, rapaz, tomou uma certa polêmica, né, e já meio que invadiu aí as mídias sociais, né? E o torcedor do Sport em si aí, a galera já tá começando a reagir isso. Você quer curtir na íntegra aí a declaração do Laércio Guerra? Agora, curte aí no vídeo aí, ó. Assista aí, eu volto logo. Agora, já fica o argumento. Agora sim, se eu ganhar pro Sport, Náutico e Santa Cruz, eu vou dizer que eu respeito, me ajude, mas os três não. E você disse que ia ganhar quanto? Desses três vai ganhar quanto? De três eu ganho duas, pode anotar aí. Do Sport, Náutico Santa Cruz. Sport, Náutico Santa Cruz. De três eu ganho, um empato outra. E se eu perder, pode no meu Instagram ter onda comigo. E qual é a entrevista que vai dar? Eu respeito, me ajude. Vieram na minha casa e ganharam pra mim. E eu vou pra casa dos caras e vou ganhar pros caras lá. Ô, Bruno Negro, curtiu aí o vídeo do Laércio Guerra? O homem tá confiante, hein? Tá confiante aí que vai dar trabalho ao trio de ferro aí, Sport, Náutico de Santa Cruz. Né? E eu quero saber de você, torcedor Rubro Negro. O que é que você achou aí da resenha do Laércio Guerra aí, né, resenhando ali num bate-papo, polemizando aí, né, já causando aí algo no psicológico dos jogadores aí, aliás, da torcida, né, dos três clubes, principalmente do Sport, e eu queria que você comente aqui nesse vídeo aí, beleza? E olha, vou te pedir mais uma vez, te inscreve no canal, deixa o teu like, senta o dedo aí, olha, aqui é TV Rugido, meu irmão, canal da família rubro-negra, notícias, né, frases polêmicas a gente traz aqui pra vocês, sim, beleza? TV Rugido, canal da família rubro-negra. Até o próximo vídeo.